Tudo bem com vocês? Então, hoje eu vim fazer um vídeo aqui rapidinho com vocês, porque surgiu aí, assim, entre conversas lá no Instagram com as minhas colegas, né, que compraram e que eu, né, falei sobre o kit do Babalu, da Boticário. Então, a gente que é meliceira também, a gente chegou numa conclusão que a gente podia fazer uma comparação entre o perfume da Melissa com o perfume do kit Babalu da Boticário, porque todos dois, gente, o ingrediente principal é o Tutti Frutti. Mas qual é a diferença? Tem alguma diferença? É igual? Tem alguma coisa parecida? Então, gente, é por isso que eu vim aqui fazer esse vídeo e testar dois produtos diferentes para poder falar desse perfume. Se você gosta do vídeo, já se inscreve aí no canal, já deixa seu curtir e comenta muito aqui no vídeo se você gosta de Melissa, se você gosta do Babalu, o que que você achou da coleção? Eu fiz a resenha, tá aqui em cima, eu vou deixar aqui nos cards se você não viu. Compartilha esse vídeo para me ajudar, tá, gente, aí no canal. E porque o YouTube tá muito difícil, né? Então, gente, o que que eu tenho aqui? Então, conversa vai, conversa vem. Realmente, esse assunto ficou bem coisa. Teve até meninas que falaram assim: será que poderia a Boticário fazer uma parceria com a Melissa e fazer um lançamento com o perfume da Melissa? Seria o máximo. Mas para isso a gente teria que ver se esses dois produtos são o mesmo, se tem o mesmo perfume, se é parecido, se vale a pena. Então hoje eu vim fazer essa resenha com vocês, tá, gente? Então se você já se interessou, compartilha esse vídeo, tá bom? Então, o que que eu trouxe aqui pra gente comparar? Eu trouxe o gel de... Então, gente, eu trouxe aqui o gel, o álcool em gel da Melissa, olha aqui, tá, gente, ó, tá? Que esse aqui tem um cheiro concentrado da Melissa, tá? Para fazer o teste. E trouxe também aqui para comparar o gloss do Boticário do Babalu, que é o cheiro mais próximo e o mais concentrado também. E todos dois, né, como vocês viram aqui, eles são quase a mesma coisa, tipo um gel, né? Uma coisa mais concentrada. Então, a gente já nota que a cor, né, é bem diferente. Esse aqui é um pink, esse aqui é tipo um tom de morango, né? De calda de morango, né? Apesar de ser tutti-frutti. Então, hoje eu vim falar sobre esses dois perfumes e o que vocês acham se a Melissa fizesse uma coleção igual a essa com este perfume aqui. Então, a gente vai falar agora dos dois perfumes. Bem, gente, eu passei o álcool em gel aqui na minha mão, já esperei secar, porque como vocês sabem, o álcool ele tem que evaporar e depois fica o perfume, né? E dura muito, tá, gente? Falando nisso, o álcool em gel da Melissa é muito bom, tá, gente? Eu gostei muito. Isso aqui já é o meu segundo já, tá? Eu sempre passo na minha máscara e eu passo no cantinho para ficar cheirando a Melissa, gente, eu juro, fica mesmo, tá? No tecido ele não mancha e ele é muito bom, tá? Então eu passo ele até como perfume, gente, esse negócio. Sério, eu passo em mim e fica cheirando igual perfume. Esse álcool em gel da Melissa parece até um perfume. Eu acho que ficava bem legal mesmo, gente, olha, tá? Ficava bem legal mesmo. Se fizesse um gloss da Melissa, com o cheiro da Melissa, nossa, ia ser show mesmo. Então, gente, eu vou passar este gloss aqui no meu pulso de cá e aqui já tá o álcool da Melissa, tá, gente? Pra gente poder falar do perfume. Então, gente, vamos lá. Eu vou passar aqui. Eu já fiz o teste, mas eu vim aqui falar pra vocês, né, gente? Porque essa é a situação, né? Então, tá aqui, ó, o gloss. Vocês sabem que ele não dá cor, ele é só espelhado, né? Então, vamos lá. Bem, gente, a situação é o seguinte. A gente sente o tutti-frutti, sim, dos dois, na saída. A diferença está no fundo. No fundo, no perfume, no fundo, porque todos dois têm uma saída e tem um fundo, todos dois, tá, gente? Todos dois têm. E a saída dos dois é tutti-frutti, mas o fundo é que muda, gente.
O fundo é que é diferente. O cheiro de babalu é o seguinte: tem o tutti-frutti, que é bem mais doce, entendeu? Bem mais doce. E o fundo é de bala, de chiclete. É um cheiro de chiclete mesmo, entendeu? Então, o tutti-frutti dele vai caindo para aquela questão de bala, entendeu? De bala mesmo. Então, ele é muito mais doce do que a melissa, tá, gente? O cheiro da melissa. Por quê? Porque a melissa, ele tem a saída de tutti-frutti, porém, o fundo lembra um plástico perfumado. Essa aí é a diferença, tá, gente? E ele é um pouquinho mais sério, assim, tipo 1%. Esse aqui é muito mais doce, tá? Muito mais doce do que o da Melissa. Esse aqui, ele tem um cheiro doce, mas não é tão doce. Ele tem aquele cheiro, lembra o cheiro de sandália de plástico cheiroso, entendeu? Já esse aqui lembra bala mesmo, tá bom, gente? É totalmente diferente, apesar do tutti-frutti tá em vibração, aquela assim, vibrante na saída, logo que você aplica, mas o tutti-frutti com a mistura dos dois fica bem mais diferente, tá, gente? Então, realmente, eu acho, na minha opinião, que vale muito a pena também a Boticário investir e fazer, sim, um lançamento da melissa que vai dar o que falar e vai ficar muito maravilhoso, porque tem muita meliceira que é fanática pelo cheiro da melissa. E se tiver um body splash que realmente, né, seja fiel, vai vender horrores, tá, gente? Também eu acho que não vai dar nem pro cheiro, tá? Então, esse é o vídeo, tá, gente? Não é muito comprido, mas eu vim explicar para vocês. E vim mostrar a minha unha que eu fiz aqui, né, minha francesinha. Inspirada nessa embalagem da Boticário, tá bom, gente? Então é isso, eu espero que vocês gostem, compartilhe, comente muito aqui para me ajudar, tá? E isso, gente, é um grande, enorme abraço para vocês, um beijo, até a próxima, fui!